Sonhas, tudo bem a vocês? Hoje eu vim falar do livro que eu mais gosto, que é Harry Potter e a Pedra Filosofal, que ele conta a história de um bruxo que voava na vassoura. Se vocês gostaram, clica lá embaixo que isso me ajuda muito. Tchau! Quando você vai gravar vídeo comigo? Café, hein? Quando você vai gravar? Falta essa brincadeira pra ver o que sai. Não, né? Olha o que meu marido tá fazendo, aprontando. Bobo. Vai ficar legal. Tá gravando ainda? Fica não, vamos fazer sexo? Não. Então, como que fala? Ei, pessoinhas! Tudo bem, vocês? Clica aqui embaixo, né, na tag, e isso me ajuda muito, né? Não posso ser assim, fala.